Boa noite a todos, sejam bem-vindos à nossa mais uma live do projeto Educação, Geossciências e Mineração. Então, hoje a gente vai receber uma convidada, a engenheira de Minas, Beatriz Duss. Ah, ela está aqui com a gente, seja bem-vinda, Beatriz. Obrigada. Hoje, né, além da live, né, da palestra, a gente vai ter no final um sorteio, né, de um curso da Sigma Treinamentos, um curso de desmonte de rochas com explosivos. Então, né, a gente vai passar a lista de presença mais para o final da palestra e com a listagem, né, nós vamos pegar a numeração das pessoas e fazer um sorteio. Tá, nós temos hoje somente uma vaga, né, no curso, totalmente gratuita. Então, né, eu vou agora falar sobre a nossa palestrante. Ela é engenheira de Minas, formada pela Universidade Federal de Alfenas, Unifal, em Minas Gerais, mestre em Geossciências e Meio Ambiente pela Unesp e doutoranda, né, agora também em Geossciências e Meio Ambiente pela Unesp. É inspetora da Câmara de Geologia em Minas, do CREA de São Paulo. É professora no curso de Engenharia Civil, na Anhanguera, e tem experiência nas áreas de geotecnia, mineração, rodoviária e consultoria de processos minerários. Então, né, agora a gente vai dar início à palestra dela. Seja muito bem-vinda, fique à vontade. No final, a gente abre para questionamentos da plateia, podem participar. Sintam-se à vontade, o pessoal que está assistindo. Obrigada, professora. Então, primeiramente, agradecer a oportunidade de estar aqui, passando um pouquinho do meu conhecimento aí para vocês, compartilhando um pouquinho. E, como a professora Flávia disse, se sintam à vontade para fazer eventuais perguntas aí no final e a gente pode responder e compartilhar algumas coisas aí, certo? Então, posso compartilhar já, professora? Pode. Já consegue ver minha tela? Já consigo. Então, bom, Pronto. a palestra então intitula-se aí Geotecnia Aplicada à Mineração. Meu nome é Beatriz, como a professora já apresentou. Eu sou formada em Engenharia de Minas, me formei no ano de 2018. Logo em seguida já fiz o mestrado em Geociências e Meio Ambiente. E agora tô aí, comecei, né, o meu doutorado também na Unesp, na área de Geossciências e Meio Ambiente, e nas três delas eu trabalhei aí com geotecnia. Então, desde o meu TCC, tanto meu mestrado e agora o meu doutorado, eu segui aí para a área da geotecnia, às vezes não tão aplicada à mineração, à rodovia, mas tudo acabava envolvendo aí a geotecnia. Então, eu pensei em passar para vocês um geralzão de abordar praticamente um pouquinho de cada coisa, começando aí com definição de alguns conceitos, principalmente com relação à geotecnia, e aí passar pelos ensaios, falar um pouquinho para vocês dos ensaios que a gente tem aí para entender melhor o comportamento tanto do meu solo quanto da minha rocha. Além disso, ensinar algumas classificações geotécnicas que auxiliam também no entendimento do meu maciço. E depois disso, mostrar então algumas técnicas de contenção. E por fim, acabar com um estudo de caso aí, mostrando um exemplo de uma atuação geotécnica bem sucedida. Então, para começar, né, contextualizando aí, deixando vocês por dentro. A geotecnia, ela é dividida, a gente fala que existe um tripé. Então, o tripé da geotecnia é a mecânica dos solos, é a mecânica das rochas e é a geologia de engenharia. Então, a geotecnia precisa dessas três para conseguir desempenhar um bom trabalho. A geotecnia, a definição pura dela, seria o estudo do comportamento do solo, que aí a gente entraria, então, com o estudo da mecânica dos solos,
e das rochas, entrando aí com o estudo da mecânica das rochas, diante das ações antrópicas. Então, diante de qualquer obra que a gente vá realizar no meu solo ou na minha rocha, a gente entra, então, com a geotecnia. Então, por essas obras, a gente entende a construção de barragens, obras de contenção, analisar a estabilidade de taludes de mineração ou de rodovia, analisar a estabilidade de barragens ou sua construção. Então, é um tripé, porque a gente não vai trabalhar somente com solos ou a gente não vai trabalhar somente com rochas. Então, o entendimento da interface de ambas mecânicas é de suma importância para a gente conseguir desenvolver projetos de engenharia, que entraria, então, a geologia de engenharia. Então, eu vou contextualizar vocês, né, falar um pouquinho, não dá para explicar tudo da mecânica dos solos, nem tudo da mecânica das rochas, mas apresentar para vocês um pouquinho de cada coisa e como elas vão cruzar, vão interagir para compor aí a minha geotecnia. Então, a mecânica dos solos, né, existem diversos conceitos de solo. Cada curso vai abordar de uma maneira. Então, por exemplo, para a agronomia, o solo possui uma pequena espessura, que a gente chama aqueles horizontes mais de subsuperfície, que é onde as plantas, né, a plantação requer seus nutrientes. Então, para a agronomia, o solo é isso. Para a geologia, o solo é um material não consolidado, que é proveniente da decomposição da rocha e que permanece no local de origem. E para a engenharia, solo é todo material proveniente da decomposição da rocha, escavável com auxílio de pás, picaretas ou escavadeiras. Então, essa é a principal diferença quando a gente vai falar de solo, rocha. Solo, a gente consegue desagregar muito mais fácil do que uma rocha. E qual que é a origem desse solo? O solo, ele é proveniente do intemperismo agindo na nossa rocha. E aí, como vocês já devem ter conhecimento, o intemperismo ele pode ser subdividido em intemperismo físico, quando tem a desagregação do meu material, químico, quando tem a decomposição, a dissolução da minha rocha, e também biológico, que ocorre mais na superfície terrestre. Então, diante do fato de que todo solo é proveniente de uma rocha-mãe, se a gente possui diversos tipos de rocha, diversas litologias diferentes, a gente vai ter como consequência diversos tipos de solo. E cada solo apresenta uma característica diferente. Então, por exemplo, que eu trouxe aqui para vocês, o ciclo de rocha-solo. Então, uma rocha pode passar pelo processo de intemperismo e virar um solo. E se essa rocha que passar por esse processo de intemperismo for uma rocha ígnea, por exemplo, a gente tem aquele famoso solo de terra roxa. Então, é um solo mais argiloso. Enquanto que, por exemplo, se um arenito passar por esse processo de intemperismo, ele vai gerar um solo mais arenoso. Esses são dois exemplos de solo básicos. Existem diversas outras variáveis na composição do meu solo. Mas, de maneira geral, se a gente for analisar entre um solo arenoso e um solo argiloso, entre esses dois já existem diversas diferenças de característica. Então, por exemplo, um solo arenoso possui uma permeabilidade muito mais alta do que um solo argiloso. Via de regra, obviamente, todo mundo sabe, né, assim, a gente que está nesse meio, que toda regra na geologia tem uma exceção. Mas, via de regra, um solo arenoso é mais permeável do que um solo argiloso. E essas pequenas mudanças nas características fazem com que os solos respondam de maneira diferente a uma solicitação. Que aí, por isso que é importante eu saber caracterizar com que tipo de solo que eu estou trabalhando e como que ele vai reagir frente a uma solicitação, seja ela de construção de barragem, seja ela de construção para fazer um corte numa rodovia, seja ela quando a gente vai extrair o minério, por exemplo, muitos minerais, eles se comportam, né? Muitas rochas que agregam minerais, por exemplo, na lavra de bauxita, se comporta como um solo, porque é extremamente friável em alguns casos.
na lavra de argila, por exemplo, que a gente vai usar para construção, para cerâmica, né, para fabricação de piso, também pode, ela age como se fosse um solo, que é bem friável. Então, a gente tem que estabelecer esse paralelo para saber como que vai ser o comportamento frente, então, a uma escavação. Por exemplo, quando eu vou dimensionar, quando eu vou construir um talude, eu sei que é um solo que tem uma característica X, é um solo que tem uma característica Y. Cada um vai responder de uma maneira. E aí, né, dentre o universo de mecânica dos solos da engenharia, a gente tem esse perfil de solo que eu apresento aqui para vocês, que é o que a gente considera o perfil de solo para a engenharia. Então, o que a gente pode observar nele é que ele possui diversos horizontes. Dentre esses diversos horizontes, quanto mais profundo, maior a resistência. Por quê? Porque você vai chegando mais próximo à rocha sã. E como eu disse, uma rocha tem uma maior resistência do que um solo, é menos friável. E quanto eu vou subindo mais próximo à superfície, a minha deformabilidade aumenta. Então, o meu solo é muito mais deformável do que a minha rocha, justamente pelas características de ambos. Então, eu tenho num horizonte mais superficial o que eu chamo de solo maduro. Em seguida, eu tenho um solo jovem, ou seja, aquele solo que acabou, né, de se formar devido ao processo do intemperismo. Aqui eu tenho, no horizonte intermediário, eu tenho o saprólito, que é o horizonte de transição. É aonde, a partir dele, que eu tenho uma rocha que já começa a ser mais friável e é onde eu tenho a formação de núcleos de solo. Então, o intemperismo vai agindo nessa rocha e começa a desagregar ela e aí começa a formar esses núcleos de solo. Inclusive, aqui, às vezes, fica meio abstrato da gente enxergar isso, mas em um dos campos que eu tive a oportunidade de fazer durante o mestrado, aqui a gente consegue ver, eu coloquei um destaque para o solo se formando. Então, isso aqui era um saprólito, né? Era um corte lá numa rodovia mesmo. E aí, nesse corte, a gente pode observar, então, um saprólito e um núcleo de solo se formando. Então, é assim que o solo vai se formando. Então, frisando que cada, né, tipo, existem diversos tipos de rocha, consequentemente diversos tipos de solo, e cada um uma característica diferente, que vai interferir diretamente na estabilidade, por exemplo, de qualquer construção que vá ser construída com esse solo. E aí eu tenho inúmeros parâmetros geotécnicos relacionados ao solo. E como que eu determino esses parâmetros geotécnicos que estão relacionados ao solo? Então, para determinar esses parâmetros, eu faço o uso de diversos ensaios. Então, eu pego uma amostra do solo que eu vou trabalhar, levo no laboratório e submeto essa amostra de solo a diversos ensaios. Então, dentre esses ensaios, os principais, eu tenho, por exemplo, os ensaios de caracterização, que é com relação à granulometria do meu solo. Então, aqui eu até pus a figura, acredito que vocês também já conheçam o ensaio de peneiramento. O ensaio de peneiramento, no caso, eu utilizo ele para classificar granulometricamente, classificar o tamanho, o diâmetro dos grãos presentes na minha amostra de solo. Então, aí eu consigo já diferenciar se eu estou falando de um solo grosso, que aí são os pedregulhos, as areias médias, finas e grossas, ou se eu estou falando de um solo fino, que aí eu caracterizo a silt e a argila, que são solos finos. Então, a partir daí, eu já consigo saber se eu estou trabalhando com um solo mais grosseiro ou com um solo fino. E aí, diante disso, eu já tenho uma noção de como que vai ser o comportamento desse solo. Então, por exemplo, se eu sei que é um solo predominantemente, porque obviamente a gente não vai conseguir um solo 100% areia, sempre vai ter interferência aí de argila, mesmo que numa fração pequena, mas vai. Mas o que vai reger aí, né, as características principais é a fração maior do meu solo. Então, se eu tiver, por exemplo,
um solo de granulometria predominantemente grossa, uma areia grossa, um pedregulho, eu sei, por exemplo, que eu vou poder utilizar esse solo como um dreno numa barragem. Por quê? Porque eu sei que solos grossos apresentam uma permeabilidade maior, então eu posso utilizar ele como um dreno, porque ele vai sugar a água da minha barragem, né, do interior da minha barragem, e aí eu direciono essa água para outro lugar, a não ser o interior da barragem, que a gente sabe que aí leva a inúmeros problemas. Então, percebam que através de um ensaio, eu já consigo aí ter uma noção do que eu posso, do que eu não posso fazer com o solo. Além disso, eu tenho ensaio de peso específico. O peso específico, eu determino, o peso, a massa sobre o volume, né, do meu solo. Com ela, é um dos principais parâmetros que eu vou utilizar como input das modelagens para, por exemplo, calcular o fator de segurança. Então, o peso específico, a determinação do peso específico é de suma importância para eu conseguir entrar com os valores aí para calcular o fator de segurança de um talude, de uma barragem, enfim. Além disso, eu tenho o ensaio dos limites de Attenberg, que é o que vocês estão vendo aqui, que é o aparelho de Casagrande. Então, ele é utilizado para solos finos, de granulometria fina, ou seja, silt e argila. Eu posso utilizar para areia? Posso. Mas ele é mais indicado para solos de granulometria fina. Por quê? Porque esse ensaio, ele vai dizer o quão plástico é o meu solo. Então, por exemplo, se meu solo depois eu posso passar para vocês, né, que chama esse ensaio chama o ensaio de determinação de limite de liquidez e plasticidade e índice de plasticidade. E aí, através desse ensaio, que tem esse instrumento aqui, o aparelho de Casagrande, eu consigo ver se meu solo é muito plástico ou pouco plástico. Então, eu realizo o ensaio, consigo saber, né, determinar se meu solo é plástico ou não. Se ele for um solo muito plástico, eu já sei que vai ser um solo, por exemplo, que pode ter características expansivas. Então, ele não é ideal, por exemplo, para eu construir sobre ele sem que eu faça um tratamento nesse solo, porque a característica principal dos solos expansivos são aqueles solos que ficam todo craquelado. Então ele perde a resistência e isso é muito variável conforme a chuva, né? Conforme a pluviosidade. Então, em época de seca ele craquela inteiro, e em época de chuva ele fica aquele solo borrachudo. Então é um solo que se você tiver uma construção sobre ele, se você tiver uma barragem sobre ele, ele vai apresentar certas instabilidades, porque conforme eu vario a água no meu sistema, no interior desse solo, ele vai dando essa diferença volumétrica e, consequentemente, ele acaba causando trincas em tudo que tiver construído acima dele, seja um prédio de apoio da mina, pode, se eu construir em cima de um solo com essas características expansivas, muito plástico, eu posso ter problemas de recalque ou de trincas nesse prédio de apoio da mina, por exemplo. Ou então uma barragem, eu sei que a estabilidade dela vai ficar comprometida diante desse aumento e diminuição de volume desse solo. E além disso, eu tenho um ensaio de permeabilidade, que também é de suma importância para eu saber se meu solo, ele, qual é a velocidade de escoamento, né, de água no meu solo. Então, se ele é muito permeável ou se ele é pouco permeável. Como eu disse, de maneira geral, os solos arenosos, eles são bastante permeáveis, enquanto que solos argilosos são pouco permeáveis. Então, isso também vai ajudar a dimensionar, por exemplo, se eu for fazer taludes, eu sei o quanto de água o meu solo vai absorver e em que tempo, quanto que ele demora para absorver essa água. E aí eu consigo dimensionar, por exemplo, todo um sistema de drenagem ao longo da minha cava, para evitar que acumule água no meu talude, nas minhas bermas. Que aí depois eu vou apresentar para vocês algumas fotos mostrando problemas relacionados a esse acúmulo de água. Aí, além disso, eu tenho o um ensaio de cisalhamento direto. Esse ensaio de cisalhamento direto,
Ele fornece os principais parâmetros, além desse peso específico, ele fornece os dois principais parâmetros que são utilizados como inputs para eu calcular o fator de segurança da minha barragem, do meu talude, de qualquer estrutura. Então, esse ensaio ele vai fornecer para mim os valores de coesão do meu solo e de ângulo de atrito interno do meu solo. Além dele, e aí eu vou explicar um pouquinho dele no próximo slide, mas além dele também eu tenho um ensaio triaxial, tá? Esse ensaio triaxial ele é usado tanto para solo quanto para rocha, só que os equipamentos de solo são menos robustos do que os de rocha, porque eu não preciso, como eu disse, o solo é um material mais friável, então eu não preciso, não requer tanta força para eu conseguir romper ele. Mas esse ensaio, de maneira geral, ele nos fornece a curva de tensão-deformação, a resistência do meu solo à compressão, o ângulo de atrito e a coesão. Aqui eu trouxe alguns gráficos que representam o que que esse ensaio desses elementos diretos retorna para a gente. Então, aqui do meu lado esquerdo, eu tenho o primeiro gráfico que eu obtenho logo que eu faço o ensaio desses elementos direto. Então, eu obtenho um gráfico de tensão-deformação, tá? Esse gráfico de tensão-deformação, ele vai dar os picos do meu solo, ou seja, o ponto máximo de tensão que o meu solo sofreu, e a partir daí ele rompeu, que é o que a gente percebe aqui nesse gráfico, né? Isso aqui, a linha azul é de um ensaio, e a linha preta é de outro ensaio. E aí, eu percebo que depois do pico, eu continuo tendo uma tensão, mas a gente fala que isso é uma tensão residual. Que aí o meu solo, né, minha amostra de solo já rompeu, já cisalhou. Esse ensaio de cisalhamento direto, né, o rompimento é por cisalhamento, que é um dos principais, uma das principais forças que acabam por romper, né, causando a maior parte das rupturas em solo que a gente conhece. Então, esse ensaio fornece esse gráfico de tensão e deformação. A partir dos picos que eu consigo nesses ensaios, eu ploto o meu gráfico de tensão cisalhante sobre tensão normal. E aí é justamente esse gráfico que vai fornecer os valores de coesão e ângulo de atrito interno do meu solo. E aí, fazendo paralelo, então, acredito que vocês já devam conhecer o gráfico de Mohr-Coulomb, que foram, né, dois estudiosos, o Mohr e o Coulomb. O Mohr, através do círculo de Mohr, que são esses círculos que vocês veem nessa última figura, nesse último gráfico, e o Coulomb através dessa envoltória. Então, essa envoltória, essa reta, é exatamente o resultado desse ensaio aqui do cisalhamento direto. E aí, como que a gente obtém, através desse gráfico, os valores de coesão e ângulo de atrito interno? A coesão do meu solo, nesse ensaio, vai ser dada pelo prolongamento dessa reta até interceptar o meu eixo Y. Então, por exemplo, se eu prolongar essa reta aqui, deixa eu ver se eu consigo colocar para vocês. Se eu prolongar essa reta aqui, aonde ela encostar no meu eixo Y é o valor de coesão do meu solo. Então, vamos supor aí que é próximo a 90 kPa a coesão desse solo amostrado. E o meu ângulo de atrito interno vai ser dado pela inclinação dessa reta. Então, a inclinação dessa reta que eu obtive no ensaio de cisalhamento direto corresponde ao meu ângulo de atrito interno do meu solo. E aí, juntando então essas informações de Mohr e de Coulomb, o que que eu vou ter? Eu vou ter uma envoltória, a envoltória, essa reta, né, de Coulomb, e vou ter esses círculos de Mohr. O que que a gente sabe a partir deles? A gente sabe que se o meu círculo tangenciar a minha reta, significa que eu estou na iminência de uma ruptura. Se o meu círculo estiver bem abaixo da minha reta, não encostar na minha reta, significa que eu estou com um fator de segurança acima de 1. Então, não está na iminência de ruptura. Agora, se o meu círculo ultrapassar essa reta de Coulomb, o meu solo já rompeu. Ou se não rompeu, eu preciso ficar em alerta, porque ele já passou da iminência de ruptura. E aí, então,
trabalhando aí com esses valores que eu disse que são os principais parâmetros geotécnicos para o cálculo do fator de segurança, atrito, o que, que é o atrito? É a força existente entre dois materiais, tá? E aí, o que, que eu tenho? Que, geralmente, não é via de regra, mas solos arenosos possuem um ângulo de atrito maior do que solos argilosos. Obviamente, como eu não tenho solos puramente argilosos na natureza, é muito raro, ou solos puramente arenosos, então vai acabar isso interferindo. Uma pequena quantidade de argila no meu solo arenoso já interfere nesse ângulo de atrito. Mas, geralmente, a argila possui um valor de ângulo de atrito menor do que a areia, certo? Muitos autores, ainda para fazer estudos, consideram o ângulo de atrito interno da argila como zero, sem ângulo de atrito interno. E aí, por que, que saber, né, esse ângulo de atrito é importante? Então, além de servir como input para os meus softwares no cálculo do fator de segurança, esse ângulo de atrito do meu solo, ele indica a resistência de um material não consolidado ao escorregamento. Então, por exemplo, partículas mais grossas e irregulares, a gente consegue fazer uma pilha mais íngreme com elas. Então, isso é onde a gente pode aplicar? Na pilha de rejeito. Se a gente tiver uma pilha de... uma pilha de estéreo, no caso, uma pilha de estéreo, que é o mais usual. Se a gente tiver uma pilha de estéreo formada por material grosseiro, de granulometria mais grossa, a gente consegue empilhar eles com um ângulo mais íngreme, uma inclinação maior, porque eles suportam mais justamente por quê? Porque materiais mais grosseiros possuem um ângulo de atrito interno maior. Agora, partículas mais finas, se eu for, por exemplo, fazer o empilhamento de um material muito fino, de uma argila, por exemplo, elas vão ter que ser empilhadas de modo que esse ângulo de inclinação dessa pilha seja baixo, porque ela possui um ângulo de atrito interno baixo. Então, eu não vou conseguir empilhar ela num ângulo muito elevado. E o outro parâmetro, né, importante aí para o meu para a geotecnia é a coesão, tá? Assim como alguns autores colocam que as argilas não possuíam ângulo de atrito interno, a efeito, né, de cálculos lá no começo, quando eles estavam estudando também, alguns autores falam que a coesão de solos arenosos, puramente arenosos, é igual a zero. Por quê? Porque solos arenosos, eles possuem o que a gente chama de coesão aparente. Então, e além disso, de possuir essa coesão aparente, que logo se desmancha, eles têm grãos muito irregulares. Então, a superfície de contato entre eles é muito menor do que, por exemplo, moléculas aí de grãos de argila, que é um solo mais fino, caracterizado como mais fino. Então, essa coesão também ajuda, porque elas atuam como se fosse uma cola entre os grãos. E nos solos finos, nas argilas e na silt, eu tenho uma ligação maior entre essas partículas de argila minerais, porque elas possuem uma força de atração com as moléculas de água. Então, elas agem como uma cola mesmo. E essa cola entre esses grãos ajuda também na resistência. Então, um solo bem coeso vai acabar interferindo diretamente na resistência do meu solo. Então, por isso que são. Esses dois parâmetros, né, coesão e ângulo de atrito interno, são os principais parâmetros para os cálculos geotécnicos, tá? E aí, então, existem diversos tipos, né, de cálculos de fator de segurança, tá? Mas para avaliar se um talude vai sofrer ou não com problemas de estabilidade, a gente utiliza geralmente análise de estabilidade pelo método do equilíbrio limite, certo? E esse método do equilíbrio limite, ele considera rupturas por cisalhamento, que, como eu disse para vocês, são as mais comuns de se acontecer, tá? E nesse método do equilíbrio limite, ele estabelece
alguns valores do fator de segurança. O meu equilíbrio limite, ele vai considerar fator de segurança igual a 1, maior que 1 e menor que 1, tá? Então, por exemplo, no caso de um talude instável, essa análise pelo equilíbrio limite, para considerar um talude como instável, ele vai considerar que as forças que mobilizam um escorregamento, uma ruptura no meu solo, vão ser maiores do que forças resistentes. Então, por isso que se eu tenho uma força que mobiliza a ruptura maior do que a força que resiste à ruptura, eu vou ter um talude instável, com um fator de segurança menor do que 1. Agora, por exemplo, se elas estão equilibradas, ou seja, as forças mobilizantes de uma ruptura e as forças resistentes de uma ruptura estão iguais numa balança, elas possuem a mesma magnitude, eu falo que o meu fator de segurança é igual a 1. E agora, se as forças resistentes forem maiores do que as forças mobilizantes, eu falo que o meu fator de segurança está maior que 1. Pensando naquele gráfico de Mohr-Coulomb, esse aqui seria quando eu tenho o círculo de Mohr tocando a envoltória, aquela reta de Coulomb. No caso do instável, o meu círculo de Mohr ultrapassou a minha reta, e no caso do estável, o meu círculo de Mohr ainda está abaixo da minha reta de Coulomb, certo? Esses valores, eles de igual a 1, né, esse valor 1, ele foi proposto, ele era utilizado até um tempo atrás, tá? Mas, para trabalhar com uma margem maior de segurança, obras de mineração, por exemplo, a gente tem adotado um fator de segurança aceitável acima de entre 1,3 a 1,5. Então, a gente tem adotado, em vez de 1, como se fosse 1,3 para estar aceitável, certo? E aí, mesmo dentro desse método de cálculo pelo equilíbrio limite, a gente tem diversos estudiosos, pesquisadores, que criaram métodos diferentes de cálculo, cada um considerando um tipo de força atuante. Então, esse aqui, por exemplo, é o método de Morgan Stiprice. Ele é um dos mais utilizados e que possui uma elevada confiança, por isso que ele é um dos mais utilizados. Então, por exemplo, quando eu vou calcular o fator de segurança de um talude, por exemplo, o software, existem diversos tipos de software que realizam esses cálculos do fator de segurança. Eu, particularmente, trabalhei com GeoSlope. E aí, com o que você entrava? Você desenhava a geometria do seu talude, então desenhava com relação à inclinação que ele tinha, à altura que ele tinha, à largura, e aí você entrava com os valores de coesão do meu solo, ângulo de atrito interno e o meu peso específico. E aí ele fazia, aí você escolhia, né, dentre todos os métodos possíveis de cálculo, você escolhia qual método você gostaria de utilizar. Então, o mais utilizado é o Morgan Stiprice, e aí é como se eu dividisse esse meu talude em várias lamelas de solo, e ele vai calculando lamela por lamela. E aí ele retorna, né, a provável superfície de ruptura do meu solo e retorna o fator de segurança desse talude. Então, por exemplo, nesse caso aqui, o fator de segurança deu de 1,4 é um valor aceitável. É um valor acima até de 1,3. Então, é um cálculo muito rápido através do software. E aí, como eu disse, são diversos métodos. Dentre eles tem o Frelenius, o Bishop, Corps of Engineers, Jambu, Morgan Stiprice e Spencer. Os que possuem elevada confiança é Spencer e Morgan Stiprice, embora o Bishop também seja muito utilizado, tá? E aí o que varia é, como eu disse, o que eles consideram no cálculo. Então, por exemplo, o Morgan Stiprice, ele considera equilíbrio de momento, considera força horizontal e vertical, enquanto que o Bishop não considera essa força horizontal atuante naquele pedacinho de solo. Então, por isso que ele acaba tendo uma confiança menor do que o Morgan Stiprice. E aí, então, o meu fator de segurança, o cálculo final dele,
ele é feito através de esforços resistentes pelos esforços instabilizadores, como eu disse a vocês, que aí a gente consegue saber se o meu fator de segurança está acima de 1,3, por exemplo. E aqui eu tenho a fórmula do meu fator de segurança, e como vocês podem perceber, eu tenho esses parâmetros: coesão, peso específico do meu solo e ângulo de atrito interno do meu solo. Esses são parâmetros intrínsecos ao meu solo. Coesão, peso específico, ângulo de atrito interno. Obtenho através de ensaio. Cada solo tem um valor para esses parâmetros. E o que mais que entra nessa conta do fator de segurança? A geometria do meu talude. Então, inclinação do meu talude e altura do meu talude. Então, a gente fala que existem duas vertentes aí que interferem no meu fator de segurança: geometria do talude e características intrínsecas do meu solo, certo? E aí, entrando no universo da mecânica das rochas, eu também realizo todos aqueles cálculos para fator de segurança, considero coesão, ângulo de atrito interno, mas o maciço rochoso, ele apresenta a característica de, além de ter, né, a matriz rochosa, ele ainda apresenta descontinuidades. E essas descontinuidades interferem diretamente na resistência do meu maciço. Então, igual eu falei para vocês, eu ainda faço ensaio de cisalhamento direto na minha rocha, tenho o ensaio de resistência, e aí, além desses ensaios, eu tenho o mapeamento de campo, que é de suma importância para avaliar a qualidade do maciço rochoso. E dentre essas avaliações da qualidade, eu utilizo principalmente esses três métodos, que eu chamo de RQD, RMR e SMR. Todos eles são baseados, então, nos testemunhos da minha sondagem. Eu vou explicar para vocês um desses métodos. E aí, né, tem também o triaxial, que eu disse para vocês, os equipamentos para rocha acaba sendo mais robusto, porque exige uma força maior para romper a minha rocha. Determino as tensões que são atuantes no maciço. E também tenho o ensaio de compressão simples, também igual o de solo. Eu determino a resistência à compressão. E aí, esse sistema RMR é, como eu disse para vocês, um dos métodos de se avaliar a qualidade do meu maciço rochoso, tá? Esse método RMR, ele vai servir para agregar conhecimento para eu determinar o quão resistente é a minha rocha ou não. Então, esse sistema RMR, ele é baseado em 6 parâmetros, tá? O primeiro deles, resistência à compressão simples, RQD, espaçamento das descontinuidades, condição das descontinuidades, água subterrânea e orientação das descontinuidades. Esses parâmetros vão levar a gente a interpretar as características do meu maciço rochoso. Então, esse RMR, ele vai fornecer uma nota para o meu maciço. E essa nota vai variar de 0 a 100. E de acordo com essa nota, ela vai classificar o meu maciço em 5 classes, de acordo com a sua resistência. E essa resistência vai poder, por exemplo, prever a qualidade do meu maciço e qual suporte eu vou utilizar e quanto tempo esse meu maciço vai aguentar se autossuportar. No caso de uma escavação subterrânea, numa mina subterrânea, a gente precisa saber quanto de tempo que eu tenho a partir do momento que eu detono, faço uma abertura de uma galeria, quanto tempo que eu tenho para revestir essa galeria sem que minha rocha venha a desestabilizar, sem que meu teto desestabilize, certo? Então, o primeiro parâmetro que eu disse para vocês é a resistência à compressão simples. Ela é determinada através do ensaio de compressão, o ensaio uniaxial, tá? E aí, então, eu pego uma amostra da minha rocha, coloco nesse equipamento. Esse equipamento vai me retornar um valor de resistência uniaxial que a minha rocha teve. Se minha rocha apresentar um valor de compressão, de tensão uniaxial
que ele aguentou maior que 250 megapascal, eu vou atribuir a nota 15 para o meu maciço. Então, eu pego esse valor, guardo ele e vou seguindo com o próximo passo a passo. Agora, se, por exemplo, fiz o teste e essa rocha apresentou uma resistência menor que 1 megapascal, não atribuo nota. Por quê? Porque aí significa que é uma rocha fraca. Só por esse ensaio inicial a gente já pôde perceber isso. Então, não atribuo nota nesse parâmetro. Aí eu sigo para o próximo parâmetro. Aqui seria como eu identifico em campo também, se eu não tiver tempo de pegar uma amostra e levar para o laboratório fazer esse ensaio inicial. Então, eu pego meu martelinho de geólogo, vou para campo e observo qual é o comportamento da minha rocha frente a golpes do meu martelo. Então, por exemplo, se com o martelo eu só consigo tirar uma lasca da minha rocha, eu tenho uma rocha muito forte. E aí eu estimo que a resistência dela é acima de 250 megapascal. Agora, por exemplo, se eu consigo raspar ela com um martelo de bolso, e aí eu tenho uma rocha fraca de resistência aí entre 5 e 25 megapascal. Então, é uma outra forma de atribuir valores para esse parâmetro, para esse primeiro parâmetro do sistema RMR. O segundo parâmetro é referente ao índice de qualidade da rocha, que é o RQD. Então, ele é baseado, eu tiro um testemunho, faço uma sondagem, tiro meu testemunho, eu tenho o comprimento total desse testemunho e eu vou somar os testemunhos que possuem, que não romperam, que possuem comprimento maior do que 10 centímetros. Então, por exemplo, nesse caso aqui, esse pedaço aqui eu não consegui recuperar nada. Tem vários pedacinhos, mas nenhum deles possui comprimento maior que 10 centímetros. Então, o que eu faço? Eu somo somente os que possuem maior comprimento, maior que 10 centímetros de comprimento. Então, somando todos os que possuem maior que 10 centímetros, eu tenho um valor, divido pelo comprimento total do meu testemunho de sondagem e multiplico por 100. Nesse caso aqui, eu teria um RQD de 59%. Aí eu vou na minha tabelinha do sistema RMR e rochas que apresentam RQD de 59 obteriam uma nota de 13. Então, somo com o primeiro parâmetro. O terceiro parâmetro refere-se ao espaçamento das descontinuidades. Então, aqui tem uma figura ilustrando, né, as descontinuidades que estão presentes no meu maciço rochoso. Então, por exemplo, isso aqui é uma descontinuidade e aqui é outra descontinuidade. O espaçamento, eu vou medir a distância entre duas descontinuidades. Se elas forem, se esse espaçamento for maior que 2 metros, eu vou atribuir a nota 20. Se for muito perto uma da outra, eu vou atribuir a nota 5. Por quê? Muito perto uma da outra significa que o meu maciço é intensamente fraturado. Se ele é intensamente fraturado, significa que a resistência dele vai ser menor do que um maciço pouco fraturado. Aí eu passo para o meu parâmetro 4, que é com relação às condições das descontinuidades. Então, eu tenho aí relacionado a alteração, rugosidade e preenchimento. Quando eu falo alteração, quer dizer com relação ao intemperismo agindo na minha descontinuidade. Então, se eu tenho um intemperismo agindo na minha descontinuidade, significa que ela é uma rocha mais fraca. Além disso, eu meço a rugosidade da descontinuidade da minha rocha, e essa rugosidade acabava sendo um parâmetro um pouco subjetivo. E aí, em campo, a gente leva esse pente de Barton, e esse pente de Barton tem esses dentinhos, eu coloco na superfície da descontinuidade da minha rocha e vejo com que configuração esses dentinhos, que são móveis, eles ficam. E aí eu comparo com uma tabela, e aí eu consigo falar se a minha superfície é rugosa, lisa ou polida. E além disso, eu avalio se a minha descontinuidade está preenchida com água, ou está sem preenchimento, ou está preenchida com material mole, com argila, enfim. Eu vou avaliar esses critérios e atribuir uma nota. Avalio condições da água subterrânea.
Então, por exemplo, se eu tenho um maciço que eu verifico uma saída de água, um fluxo de água interno do meu maciço muito grande, eu vou medir, né, a quantidade de litros por minuto, essa vazão de água que sai do meu maciço. E, por exemplo, se ela for maior que 125 litros por minuto, eu atribuo, por exemplo, um valor zero para esse quesito. Por quê? Porque tem muito, um fluxo muito grande de água saindo do meu maciço. Agora, se não tiver, né, um fluxo de água saindo do meu maciço, eu atribuo a nota máxima desse parâmetro, que seria 15. Além disso, por fim, eu tenho a orientação das descontinuidades. Para talude, nesse quesito, a gente passaria para o sistema SMR para avaliar, porque aí ele considera certos tipos de deslizamento, rupturas, enfim. Mas essa orientação das descontinuidades a gente mede com aquelas bússolas geológicas que a gente tem, a de Brunton e a de Clark, e elas vão dar orientação das minhas descontinuidades. Então, o sentido, o rumo, o mergulho das minhas descontinuidades. E aí, com isso, eu vou conseguir saber se essas descontinuidades se intersectam, se é só uma família de descontinuidade presente no meu maciço, e aí eu vou conseguir ter base para falar o quão fraturado e se essas fraturas intersectam entre si, que podem acabar gerando uma ruptura em punha no meu maciço. E aí, então, eu somo todos esses quesitos, todos esses parâmetros, e vou obter, por fim, uma classificação do meu maciço. Então, como eu disse, ele vai de 0 a 100. Então, a classe 1, maciço de classe 1, são representados, por exemplo, pelas dolomitas. Então, ela apresenta uma qualidade muito boa, ela é bem resistente, ela possui um RMR entre 81 e 100. O granito seria classificado como uma classe 2, cujo RMR ficaria entre 61 e 80. E a pior classe seria essa classe 5, que o RMR, a nota que eu atribuí a todos esses parâmetros anteriores que eu falei, ficaria abaixo de 20. E aí é caracterizado, por exemplo, por ardósias muito fraturadas. É um exemplo de maciço de qualidade ruim, com uma fraturação muito intensa, que acaba fazendo com que sua resistência seja menor. E aí, essas classes RMR, elas vão indicar, como eu disse para vocês, o tempo de autossustentação do meu maciço. Então, a classe 1 do meu RMR, que eram aquelas classes que possuíam uma qualidade boa, uma rocha resistente, eu consigo escavar essa rocha e autossustentar essa rocha por 10 anos. Isso é uma média, tá, gente? Assim, não é regra. Cada rocha tem a sua particularidade. E agora, por exemplo, se eu for perfurar uma rocha com RMR inferior a 20, que é a classe 5, ela só vai ter tempo de autossuporte de 10 minutos. E aí, com essas classificações geomecânicas RMR, eu vou falar como que eu vou conter esse meu talude ou o meu teto de uma mina subterrânea que tenha esse maciço classificado de acordo com RMR. Então, por exemplo, rochas com uma qualidade boa, com a classificação 5 no RMR, geralmente não requer suporte, com a exceção de ancoragens ocasionais. Mas geralmente não vai requerer suporte. Então, percebam que esse RMR, ele classifica meu maciço e já apresenta algumas possíveis soluções de serem adotadas para estabilizar o meu maciço, seja ele quando for escavado em um talude ou para o teto de uma mina subterrânea, por exemplo. E aí, aqui eu tenho um mapinha, né, de uma mina de ferro, e eles classificaram essa mina através desse parâmetro geomecânico RMR, dessa classificação RMR. Então, não sei se vocês conseguem ver aqui, ó, eles classificaram de 2, 3, 4 e 5. Eles não têm nem nessa mina. É uma mina a céu aberto de ferro, não tem nenhuma rocha classificada como qualidade muito boa, ou seja, aquela classificação 1. E aí, cada achura, cada tipo de achura é uma classificação geomecânica e cada cor é uma litologia diferente. Então, por exemplo, através desse mapeamento geotécnico que eles fizeram na cava, eu setorizei minha cava
E aí eu já consigo falar onde eu vou precisar fazer alguma técnica de contenção do meu talude ou onde a minha rocha é boa, que ela vai conseguir suportar a escavação sem necessidade de fazer uma contenção nela, certo? Então, percebam que esse RMR, além, no caso de maciço rochoso, essa classificação geomecânica baseada nesses critérios das descontinuidades da minha rocha, já consegue dizer como que vai ser a qualidade, como que minha rocha vai se comportar frente a uma escavação. E aí, existem diversos tipos de taludes. A gente já, agora que a gente já conceituou, né, solo, rocha, eu posso ter taludes compostos por solo, por rocha, por minério, que pode se comportar como rocha ou como solo, tá? E dentre esses taludes, a gente pode ter os taludes naturais ou os taludes artificiais. Os taludes naturais são as encostas que não tiveram interferência humana. É, por exemplo, a Serra do Mar é uma encosta, é um talude natural, onde não houve, obviamente, interferência humana. Agora, onde houve interferência humana, ou seja, o meu talude foi modificado por obras, eu classifico esses taludes artificiais como taludes de corte, por exemplo, taludes em estradas ou mineração, ou taludes de aterro, por exemplo, na construção de barragens ou pilhas de estéreo, enfim. Então, aqui está uma representação. Essa linha pontilhada seria o perfil original. Eu tive que cortar, né, fazer um corte. Então, eu tenho aqui um talude de corte. Nessa parte aqui, eu tive que aterrar para construir aqui minha rodovia. Então, eu fiz um talude artificial de aterro. E aqui é o perfil original da encosta. Então, é um talude natural, certo? E dentre esses taludes, existem diversos tipos de modos de ruptura. Então, meu talude pode romper de diversos modos. O principal deles é classificado como escorregamento, tá? Ele pode envolver solo rocha. Ele ocorre principalmente no contato entre solo e rocha, no meu perfil, no meu contato, na divisão onde é solo, onde é rocha. Posso ter o que a gente chama de queda, que geralmente está mais associado daí a maciços rochosos. E tenho também a corrida ou fluxo, que geralmente é um escorregamento, tá? Acontece o escorregamento, e se tiver blocos de rocha na superfície, acaba levando também, e aí eu configuro como uma corrida de detritos, por exemplo. O escorregamento circular, que é um dos subtipos do escorregamento, ele acontece em solos mais espessos. Então, o que acontece? Eu posso ver certinho uma superfície circular sendo formada de ruptura, tá? E aí, aqui, por exemplo, eu tenho a ilustração de um rompimento, de um escorregamento circular registrado na cava aqui de uma mineração, certo? Posso ter também escorregamento de rastejo, tá? Ele é mais lento do que o escorregamento circular. E o que que acontece? Eu consigo identificar ele porque a gente consegue ver que as estruturas que estão na superfície desse solo, elas começam a ficar embarrigadas. Então, aqui tem uma foto de uma superfície que está sofrendo esse escorregamento de rastejo, eu consigo ver essas ondulações no meu terreno e até mesmo nos troncos de árvores, em cercas, porque ele vai movimentando lentamente e, consequentemente, a minha árvore vai embarrigando junto. Tem o escorregamento planar. Escorregamento planar, no caso, ele é associado a solos pouco espessos, né? Então, por exemplo, áreas muito íngremes, elas vão possuir solos pouco espessos, aí na ordem de 1 metro, mais ou menos, e aí acaba gerando um plano de fraqueza nesse contato do solo com a rocha e acaba ocasionando esse escorregamento planar. E aqui tem o exemplo de um escorregamento planar em numa mineração a céu aberto também. O escorregamento em cunha. Aí lembra que eu disse para vocês a importância de se mapear as descontinuidades com relação à orientação delas? Para eu ter o risco de acontecer um escorregamento em cunha, eu preciso ter mapeado, eu preciso que o meu maciço tenha pelo menos duas famílias de descontinuidades diferentes, para daí eu ter a intersecção entre elas e acabar ocasionando
esse escorregamento em Cunha. Então, aqui nesse talude da cava de uma mina de urânio, eu pude perceber isso. Então, eu até fiz aqui o esqueminha, é um escorregamento em Cunha, caracterizado, né, pelo rompimento em Cunha. É aqui o material mobilizado a partir desse escorregamento. E, além disso, eu tenho tombamento e queda de blocos, que foi o que eu disse, seria mais intrínseco a maciços rochosos. E, então, por exemplo, na queda de blocos, eu tenho desconfinamento aqui, por algum solapamento aqui do pé do meu talude, e aí acaba aliviando a pressão e acaba caindo esses blocos, que foi o que aconteceu, acho que 2 dias atrás, nas falésias lá do Rio Grande do Norte. Então, foi uma fatalidade, né, assim, infelizmente aconteceu isso, e uma das justificativas é a força aqui do mar vai acabando desintegrando o pé desse talude, né, que já é íngreme, que é a característica da falésia, aí vai acabando desconfinando essa parte de baixo, e aí acontece a queda de blocos na parte superior, atingindo a parte inferior do meu talude, né. Então, assim, e além desse, a gente tem o tombamento, que aí eu vou desconfinando lateralmente, e o rolamento de blocos, que foi o que eu disse, que é uma combinação de um escorregamento, e aí acaba levando blocos rochosos que estão na superfície. E aí, a corrida de lama, a gente tem essa famosa imagem, que foi a de Brumadinho, que se configura num fluxo rápido, que vai depender da viscosidade do material. Então, um material mais viscoso vai atingir uma quilometragem menor. Então, se a gente comparar Brumadinho com Mariana, Mariana tinha um rejeito menos viscoso. E aí, o que aconteceu? Ele conseguiu percorrer quilômetros e quilômetros até chegar no mar. Brumadinho, o líquido, o rejeito era mais viscoso. Então, ele não percorreu tantos quilômetros, mas ele acabou fazendo um desastre muito grande, como todo mundo, né, acompanhou aí o ano passado. E aí, como que a gente identifica os problemas geotécnicos numa cava? Então, as principais causas dos problemas geotécnicos são presença de água, atividade sísmica, descomprimento da geometria e escavações no pé do talude. A principal delas ainda é a presença de água. Então, a gente pode ver que Brumadinho, Mariana aconteceram em épocas de chuva. Os principais problemas que dão com relação a escorregamentos, a rompimentos de taludes, é na época chuvosa. E aí entra a importância de uma drenagem bem feita na minha cava. Por isso que eu tenho que fazer essa drenagem. Observem nessa figura, eu tenho uma cava, né? A ilustração de uma cava. E o que eu preciso fazer em cada berma? Eu preciso inclinar para dentro de 3 a 5%, com relação, né, indo em direção ao pé do meu talude. E aí, nesse pé desse meu talude, eu coloco drenos superficiais que vão carregar a minha água superficial, né, devido à chuva. E aí, em vez de ficar empoçada aqui na minha berma, que vai acabar infiltrando e gerando problemas internos, como, por exemplo, piping, que acaba destruindo por dentro o meu talude, eu direciono essa água para outro lugar, para um lago adjacente, mas não deixo ela saturar o meu talude, certo? E aí, se acontece esse problema de saturação de água, por exemplo, no meu talude, eu começo a ver trincas em bermas, posso ver recalques, estufamento, crista negativa, blocos rochosos na face de taludes e áreas com histórico de rupturas. Então, esses são indicadores de problemas geotécnicos. Então, por exemplo, aqui é em um dos acessos à mina, eu consigo ver, em um dos acessos à cava, consigo ver trincas na minha berma. Então, isso é um indicador que ali acende uma luzinha vermelha, né? E fala, ali está com algum problema. Às vezes, a drenagem da minha cava não está funcionando legal. Então, vamos ver o que está acontecendo. Outro indicativo, um recalque numa berma. Por exemplo, aqui, a gente vê uma cava a céu aberto, e essa diferença aqui de altura foi devido a um recalque que aconteceu. A gente vê aqui um estufamento no pé de bancos, tá? E aqui, por fim, uma ruptura
na cava, numa cava de minério de ferro em Minas Gerais. Então, provavelmente, a somatória desses fatores, presença de água, de repente, muitas detonações uma próxima da outra, descumprir a geometria, inclinar mais do que pode, vai acabar levando a esses rompimentos. Aí eu tenho diversos métodos de estabilizar o meu maciço diante dessas possíveis rupturas que possam vir a ocorrer, né? Então, eu posso falar que essas técnicas de estabilização, elas podem ser abordadas de duas formas. Então, eu posso abordar como técnicas de reforço, ou seja, eu introduzo elementos no meu maciço, ou técnicas de suporte. Os elementos, eles são introduzidos na escavação, tá? Aí vamos falar um pouquinho da diferença entre eles. Então, no caso do reforço, algum elemento, né, um tirante que seja, vai ser introduzido no meu maciço, aumentando sua resistência e, portanto, aumentando a capacidade de autossuporte. Esse conceito de aumentando sua resistência, ele é um pouco discutido, porque assim, a resistência de um maciço é uma característica intrínseca do maciço. Você pode aumentar a resistência colocando tirantes, mas o que que acontece? A resistência vai ser devido ao tirante que está ali sendo introduzido. Então, o tirante vai entrar no sistema e vai evitar que blocos, por exemplo, despenquem, né? Se desagreguem, se desarticulem. Mas aí você não está aumentando a resistência do maciço, porque a resistência do maciço é uma característica da rocha. Mas aí você vai ter resistência do maciço mais resistência do meu elemento, que seja, por exemplo, um tirante. Então, eu tenho uma somatória de resistências que vão acabar ocasionando uma resistência maior do meu conjunto, né? O meu tempo de autossuporte vai ser maior, tá? Agora, no caso da técnica de suporte, não vou fazer modificação na característica do meu maciço, e aí eu vou suportar mais tempo essa abertura, a abertura, por exemplo, de uma galeria, certo? Então, alguns exemplos de reforços. Eu tenho, por exemplo, os tirantes, que foi o que eu falei para vocês. Nessa foto eu vejo a aplicação de diversos tirantes no teto de uma mina subterrânea, tá? E aí, só que esses tirantes, existe uma série de regras a serem respeitadas para a colocação desses tirantes. Então, uma delas, por exemplo, é: eu acho a descontinuidade da minha rocha. E eu passo o meu tirante, então vamos supor que a descontinuidade da minha rocha está aqui. A hora que eu for colocar esse tirante, para que ele seja eficiente, o meu tirante tem que ultrapassar 1 metro da minha descontinuidade. Porque concordam comigo? Se eu fixar o meu tirante na descontinuidade, não vai adiantar nada, né? Porque eu vou fixar ele num lugar que já é mais instável e vai acabar desabando do mesmo jeito, vai desarticular meu teto do mesmo jeito. E essa foto aqui mostra justamente isso. O meu tirante, ele foi fixado a 40 centímetros somente de avanço a partir da minha descontinuidade. E aí, com isso, desarticulou o teto e a gente pode até ver essa pontinha aqui que sobrou do meu tirante. Então, o ideal para aplicação de tirante é eu saber onde passa a minha descontinuidade e fixar o meu tirante a 1 metro depois da minha descontinuidade, tá? Um outro reforço aí, partindo para a parte de solo, a gente tem o solo grampeado. O princípio é o princípio de um tirante: a gente coloca uma haste, a gente perfura, né, o meu solo, a gente coloca uma haste e nessa haste a gente injeta calda de cimento que vai craquelando o meu maciço, né, de solo, o meu solo, e fixa e aumenta a resistência desse solo. E a gente vai fazendo isso por camadas. E depois a gente pode jogar um concreto projetado por cima para aumentar ainda mais a estabilidade desse talude de solo. E aí, no caso de suportes, como exemplo, eu tenho as cambotas. Então, eu vou perfurando e vou colocando aqueles anéis de concreto e depois jogo, muitas vezes, se eu não colocar o anel de concreto, colocar só essas hastes, eu jogo o concreto projetado por cima, que é
essa segunda foto aqui, essa foto desse próximo slide. Então, aqui é a entrada de uma galeria de uma mina subterrânea. Aqui a gente tem o equipamento de concreto projetado. Então, ele, percebam, aqui uma galeria, a entrada de uma galeria subterrânea é muito importante, porque se eu tiver um deslizamento, né, uma desarticulação de blocos bem na entrada, eu interrompo todo o meu processo de extração aí de mineral na minha mina subterrânea. Então, o que eles fizeram? Eles colocaram, aplicaram o concreto projetado na entrada dessa galeria, e esse concreto projetado aumentou a resistência em 35 megapascal, né? Então, eu tinha a resistência da rocha, mais a resistência desse concreto projetado, que era em torno de 35 megapascal. Certo? Outros tipos de métodos de estabilização, mais com relação aí a exemplos de proteção, mais com relação à proteção, seriam as telas metálicas, mas geralmente eu coloco isso para em minas que estão em fase de configuração final, porque ela sempre é muito mexida, né? Então, a hora que ela está já descomissionada, eu aplico essas telas metálicas. Elas vêm muitas vezes de helicópteros, e aí eu vou fixando ela, e é mais para evitar que um bloco caia, por exemplo, nessa foto, né? Que um bloco caia próximo às construções aqui. Então, essa tela tem uma resistência elevada justamente para segurar esse bloco. E aí, por fim, eu apresento para vocês um estudo de caso de uma ruptura que aconteceu na mina de Águas Claras, em 1992, lá em Belo Horizonte. É uma mina da Vale. E aí, essa ruptura, ó, não sei se vocês conseguem ver, ela aconteceu em 1992, a cava está aqui. E aqui a ruptura que aconteceu. Então, foi uma ruptura generalizada nos taludes. Aqui uma outra foto, ela acabou movimentando 2.000 toneladas de minério. Ela teve uma altura de queda de 180 metros de rompimento. Só que eles não paralisaram as atividades nesse caso, né? Continuaram operando em outras cavas aí, em outras aberturas, em outras frentes de lavra. E aí, por que que teve a necessidade da obra? Porque essa mina de Águas Claras, ela fica na Serra do Curral, e é um patrimônio cultural do município de Belo Horizonte. Então, quando eles estavam fechando essa mina, eles tiveram a necessidade de fazer essa obra para evitar que acabasse interferindo nesse principal ponto turístico, né? Então, eles tinham como objetivo restabelecer a rede, redirecionar o fluxo de drenagem, porque conforme foi passando o tempo, a gente vê que foi criando planos aqui de percolação de água nesse talude rompido. E aí, reabilitar a paisagem. Então, eles começaram essa obra em 2014. Aqui, como vocês podem ver, ó, em 2008, e aí a erosão, né, foi acontecendo novos escorregamentos nesse talude que já tinha sofrido uma ruptura. Então, eles começaram a obra em 2014, né? Foi uma obra de grande porte, nunca tinha sido visto uma obra desse tamanho, né, antes, e consistia em grampear a tela metálica, revegetar e restabelecer uma rede de drenagem para evitar novas rupturas. Então, aqui está o início da obra. Eles começaram de cima para baixo, então eles foram fazendo essas escadas de drenagem. E aqui está quando ela terminou, quando essa obra terminou. Então, uma vista aérea dessa área aqui rompida, né, desse talude inteiro rompido. Como eles já estavam com a mina paralisada, eles deixaram o nível de água subir. E aqui a gente vê essa mesma área totalmente já reconfigurada. E aqui uma outra vista de como ficou essa mina de Águas Claras. Foi um projeto muito grande, mas assim, para vocês verem que uma ruptura tem jeito de você mitigar que ela aconteça, né? Criar técnicas de contenção para evitar que ela aconteça. E se acontecer, a gente tem como recuperar essa área. Então, é um exemplo assim de sucesso na recuperação de uma área que sofreu uma ruptura de grande dimensão, né? De grande porte. E é isso que eu tinha para mostrar para vocês. Quis passar um pouquinho por tudo aí para dar uma noção geral para vocês do que é esse universo da geotecnia de mina.
Então, desde conter o talude até resolver o problema de uma ruptura, certo? Muito obrigada, e se vocês tiverem dúvidas agora, fiquem à vontade. Olá, ótima palestra, Beatriz, muito didática, gostei bastante, o pessoal também elogiou, o professor Caio Bi, falou que a apresentação foi muito boa, o Carlos Eduardo também, deu parabéns, a Bruna, a Paginotti, então, né, nós... Fiquei bastante curiosa, você já teve alguma experiência em Minas? Você falou de alguns exemplos, né? É, assim, trabalhando, eu nunca trabalhei em mina de grande porte, mas eu, sim, sempre tive curiosidade e eu tive a oportunidade de visitar algumas minas. Então, como eu já era dessa parte de geotecnia, eu procurava visitar e acompanhar mais essa parte de geotecnia da mina. Então, eu tive a oportunidade de conhecer algumas minas aí de grande porte. E aí, eu fui pegando essas informações, né? Porque trabalhar com mineração mesmo, eu trabalho com mineração de pequeno porte e na área de construção civil. Ah, sim. Você trabalha como inspetora na Câmara de Geologia em Minas, né? Como que é isso? Esse, na verdade, a parte de inspetoria é mais... é como se fosse para a gente direcionar. Aqui na minha cidade tem uma organização, né, do CREA, e aí a gente atua mais para direcionar. A gente não é contratado do CREA nada, a gente é como se fosse uma comissão para auxiliar o trabalho dos agentes fiscalizadores. Aí, então, uma vez por mês a gente se reúne, e aí tem de todas as câmaras, né? Então tem da mecânica, da civil, então a gente mais direciona e orienta o pessoal da fiscalização. Mas aí, de trabalho mesmo, eu atuo como engenheira de minas em minerações de construção civil. Então, porto de areia, extração de argila, pedreira. E aí tem o doutorado também e o mestrado, que eu acabei tendo contato com o pessoal da mineração em alguns congressos, enfim. Ah, tá certo. O pessoal aqui não mandou nenhuma pergunta até o momento, por isso que eu estou mandando, eu que estou perguntando. Sobre aqueles ensaios que você apresentou, né, na engenharia civil que você dá aula agora, vocês fazem, né, eles aprendem os mesmos ensaios que a gente faz na engenharia de minas, na geologia, como que é? Tem alguma diferença que você notou agora, não? Ensinando, né? Assim, algumas coisas são diferentes, mas o princípio da mecânica de solos e da mecânica de rochas é o mesmo, né? Então, a gente aprende, eles acabam aprendendo a mesma base, tem a mesma base. Mas aí, por exemplo, a gente faz os mesmos ensaios, mas aí o nível de exercício deles muda um pouquinho. Então, enquanto para a gente seria dimensionar talude de cava e tudo mais, para eles seria mais dimensionar recalque de construção, fundação, algo nesse sentido. Mas o princípio da mecânica dos solos e das rochas acaba sendo o mesmo. Tá certo. Queria avisar o pessoal, né, que daqui a pouco a gente vai fazer o sorteio. Então, se alguém ainda não assinou a lista, avisar também os colegas, né, que a gente vai fazer daqui a pouco. E aproveitar, né, para agradecer a Sigma Treinamentos, né, por ceder, né, uma vaga no curso para a gente poder fazer o sorteio. A Beatriz disse que já fez, né, esse curso quando estava na É bem legal. graduação. E ela falou que é bem legal, então, né, vamos ver quem que vai ganhar aí de graça o curso. Aqui temos uma pergunta do Gustavo Gomes. Ele pediu para você discorrer sobre um pouco sobre os tirantes ativos e passivos. Se puder Então, comentar um aí, pouco.
tirante ativo e passivo, a gente tem a diferença, por exemplo, eu não entendo, eu nunca trabalhei com tirante, o que eu sei mais é da literatura mesmo, e dessa discussão que a gente tem se ele acaba sendo um agente de suporte ou se ele aumenta a resistência do maciço. Mas, assim, é, a forma como ele é colocado, por exemplo, é a mesma forma, não muda, né? O conjunto dele acaba sendo uma haste de ferro, né? Ou de aço, enfim. Aí eu tenho várias variáveis dos meus tirantes. Então, tem cordoalhas, tem diversos tipos de material, mas o princípio é o mesmo. E aí, no caso, tem os chumbadores, que é um dos representantes dos tirantes passivos, né? Mas o princípio deles acaba sendo o mesmo, é evitar desarticulação de blocos. Então, que nem eu disse, pode ser ativo ou passivo, a forma de colocar, de posicionar esses tirantes é a mesma forma. O princípio do modo como eu coloco eles, o princípio de atuação deles no meu maciço acaba sendo o mesmo. Então, igual eu comentei com vocês, que é uma discussão muito grande. O tirante, colocar o tirante, não vai garantir de que você não vai ter uma desarticulação de blocos. Você não pode contar como, se ele não for colocado de maneira correta, por exemplo, deixando ele, eu já vi alguns casos deixando ele para fora. Eu nunca trabalhei em mina subterrânea, na verdade, eu nunca entrei numa mina subterrânea, morro de vontade de entrar numa mina subterrânea, ainda não tive essa oportunidade. O que eu recebo são algumas fotos ou informações de colegas que trabalham em minas subterrâneas. Mas, enfim, é isso que eu estava falando. Se você não fizer qualquer tipo de tirante, você precisa entender aonde ele vai ser colocado. Ele tem que ultrapassar pelo menos 1 metro da minha descontinuidade. Senão ele acaba desarticulando totalmente. Com relação, assim, características tirante ativo e passivo, exatamente, eu não sei te dizer, porque eu nunca trabalhei com tirante, só vi mesmo a colocação deles e o que você tem que respeitar para pôr eles. Agora, as subcategorias, assim, eu não realmente não tenho conhecimento. Tá certo, obrigada. Deixa eu colocar aqui. Então, eu vou fazer o sorteio, galera. Se alguém não colocou o nome ainda, eu vou pôr aqui no site, tá? Aí quem colocar depois, né, vai ficar fora da lista. Então, eu vou sortear um número, tá? Só um. Aqui. Vamos ver. Número 8. É o Carlos Eduardo. Carlos Eduardo Cordeiro. Foi o ganhador do curso, viu, gente? Então, eu estava até agora aí, comentou. Então, parabéns, Carlos, fazer o curso direitinho, hein? Então, é isso, né? Eu agradeço, né, imensamente, Beatriz, foi uma aula e tanto aí. Bom ver aí que os conceitos que eu ensino, né, que eu sou geóloga também, como o Caio Bim, né, que é seu colega, então eu dou aula atualmente de petrologia, então a gente ensina, né, todas as características das rochas, né, tá sempre comparando, né, e aí vê que, né, na hora de você explicar sobre os taludes, né, sobre todas essas características, usa muito, né, o que a gente fala na aula. Então, sim, né, acaba amarrando um tema no outro. Isso, é. E aí ajuda a gente até a dar os exemplos, né? Quando eu vejo essas palestras mais aplicadas. Então, queria agradecer, né?
ou se mais alguém, né, enviar alguma pergunta, né, qualquer coisa, a gente entra em contato com você. Tá? E nós também estamos à disposição aí, se você precisar, tá? Podemos ajudar. E a UFMT está de braços abertos aí. Então, tá bem, muito obrigada. Né, vamos dar agora uma boa noite a todos, tá, pessoal? Agradecemos a audiência e avisem os colegas aí quem não assistiu, que pode assistir ainda, que vai ficar gravada a palestra, tá certo? Boa noite, pessoal. Obrigada aí pela oportunidade. Tchau, boa noite. Tchau. Tchau.